Fala galera, o Matias na voz. E hoje, como eu falei no vídeo anterior, eita! Hoje a gente vai colocar o brinquedinho que eu falei no outro vídeo. Já reuni a galera aqui. Muito salve. Não é pra rir não, pô, é pra não mandar um salve. Então a gente vai começar aqui. E também eu vou mandar um salve pra galera da Rota 160 aqui, ó. Representou também. Mandar um salve pro mano Vinícius Camargo, que é um dos administradores aí da Rota, né? Ó, como vocês podem ver aí a página da Rota 160, tá certo? Vamos lá dar uma força lá pra eles. Vamos iniciar agora aqui, ó.
Pra frente. Isso é mais longe do que a minha casa. Fazia muito tempo que eu queria fazer.